Tem jeito mais idiota de morrer do que esse? Por favor, fala baixo aqui na biblioteca. Caramba, que lugar mais bizarro. Eu acho que a sua cara tá meio barulhenta. A cara dele? Isso não faz nenhum sentido. Não é só um dispositivo de armazenamento. Ele também pode ser usado como uma chave. A família Asano foi exterminada pela Tampopo. Peraí, então não foi um acidente. Tayo, o que foi isso? O livro explodiu aqui do nada. Pra esse barulho, a punição obrigatória é morte instantânea. Me joga no chão. Parece que a memória dos mortos estão sendo violadas.